Só vou esperar o pessoal que tá. Tem a roupa do Firefox, tá chegando. Bom dia, Campus Party. Obrigado por estar aqui de manhã. Ontem já o pessoal varou a noite aí, Campus Party. Bom, vou apresentar Firefox OS para vocês. Essa vai ser a primeira apresentação oficial do celular preview para developers. Então, vocês foram premiados aí com esse primeiro lançamento. Quem aqui já ouviu falar do Firefox OS? Muito bom. Eu sou Fábio Maione, sou responsável da Mozilla América Latina. A gente tem trabalhado desde o ano passado, quando a gente anunciou na Mobile World Congress de Barcelona, que a gente ia levar a web para a plataforma mobile. E esse ano, na Mobile World Congress em Barcelona, final de fevereiro, a gente prova isso que a gente fez. Então a gente trouxe a nossa plataforma web e ela vai ser mobile. Então, o Firefox OS, a gente levou a web aos dispositivos móveis. Então, a gente criou novos padrões. A gente vai pegar tudo que a gente já tem no Firefox, desde que a gente tinha na época no nosso Netscape, para ser mobile. Então, foi onde surgiu a ideia. Então, trazer o Open Web, padrões abertos, como devem ser, e não plataformas proprietárias, com APIs proprietárias, que você tem que requisitar acesso a elas, e algumas empresas apenas têm isso. Não, a Mozilla ela é aberta, a Mozilla é sem fins lucrativos, a gente é baseado em comunidade, a gente depende dos usuários, e a gente preza pelos usuários. Não é à toa que ontem a gente recebeu o prêmio da empresa de mais segurança ao usuário. Então, ontem a gente recebeu um prêmio mundial de que o Firefox é a plataforma web mais segura aos usuários. Então, a liberdade, ela vai ser desde os operadores, qualquer um pode pegar, ele está no GitHub, qualquer um pega o nosso repositório, o código, customiza como ele quer, os OEMs, eles podem customizar da forma que eles quiserem, e os usuários também. Vocês criam as suas customizações do sistema operacional da forma que vocês bem entenderem. Ele é livre, aberto. Então, a grande oportunidade dos desenvolvedores. O sistema operacional, ele é apenas HTML5, JavaScript e CSS. A gente não tem nada além disso. Nenhum programa, nenhum software, nenhum aplicativo que você vai criar dentro da nossa plataforma vai ter Java, C ou Objective-C. Esquece, é apenas web. Então, todo desenvolvedor web agora vai ter acesso real às plataformas web. E não depender, criar o seu web app, compilar ele para ele ser portado e às vezes ter algum bug. Não, o nosso nativo é o teu web app. O que é isso? Ah, tá. Opa. Ali. Então aqui, os OEMs, eles vão poder customizar, fazer o que eles quiserem com o sistema operacional dentro da sua plataforma. E a liberdade do cliente. Qual a liberdade do cliente? Ele vai poder, dentro do sistema operacional do Firefox OS, ele é multiplataforma. Então, o teu mesmo aplicativo que você roda dentro do nosso celular, você vai rodar ele dentro de um Android ou dentro de um desktop. Basta você ter Firefox nele. Porque é o nosso motor do sistema operacional é o Gecko, que é a mesma engine do Firefox. Então, onde você tiver um Firefox instalado, não importa qual sistema operacional, o seu aplicativo irá rodar. Então, com isso, os novos padrões web, o que a gente fez? A gente pegou todas as APIs que eram proprietárias de envio SMS, ligação telefônica, Wi-Fi, vibração do celular, NFC, a gente transformou tudo isso que era em C,
hoje são, são APIs simples em JavaScript. Você faz uma ligação celular via JavaScript. Você ativa um NFC via JavaScript. Você acessa um Bluetooth via JavaScript. E tudo isso está padronizado em W3C. Então, aqui como é a estrutura do nosso sistema operacional. São apenas três camadas. Então, a gente tem o Gonk, o Gecko e o Gaia. O que eles são? O Gonk é onde vai estar o nosso Linux, onde vai estar o nosso kernel, onde a gente vai pegar as informações do hardware para enviar ela ao Gecko, que é o nosso motor. Que aí ele vai interpretar aquela API para ela ser consumida em HTML5 e JavaScript. E o Gaia é onde vai estar a sua interface gráfica, é onde vai estar a sua aplicação. Então, de novo, não existe nenhuma linguagem além de HTML5, JavaScript e CSS. Isso é a nossa plataforma, ela é web. Então, quantos de vocês aqui são desenvolvedores? Levanta a mão. Quantos são desenvolvedores web? Legal. Então, como vocês vão testar o Firefox OS? Primeiro, desenvolvedor web, a gente aconselha vocês utilizem o Nightly. Nightly vocês vão ter todas as atualizações diárias do Firefox. As últimas, os últimos componentes do Firefox, as últimas ferramentas do Firefox. Então, a gente já tem, essa ferramenta já está na versão release, se eu não me engano, desde a versão 14. Isso aqui é a imagem responsiva da tela. Então, você que cria o seu site mobile, ou um site normal e um mobile, para você testar ele, você não vai pegar a sua tela e diminuir o tamanho da tela para ver se ele vai caber. Nessa ferramenta, você vai pedir o tamanho responsivo dele, abrir qual é a tela, e falar qual é o tamanho que você quer, ou simplesmente arrastando na borda inferior, qual o tamanho customizado que você quer que seja o tamanho de teste da sua aplicação web. Então, você também tem o simulador do Firefox OS. Então, você vai em Addons. Deixa eu reiniciar ele. Então, opa. Aqui é a tela do simulador. Ele abriu aqui. Então aqui você tem realmente todo o sistema operacional do Firefox OS para vocês testarem. E aí vocês podem testar a sua aplicação. Ou o sistema operacional, brincar com ele. Então, a versão do simulador que a gente está agora no repositório, ele está na parte de addons do Firefox. A gente lançou, porque no sábado agora passado, a gente teve um evento aqui em São Paulo, que foi Firefox OS App Day. O que aconteceu aqui? Opa! Opa, o áudio. Tá. Então a gente teve o Firefox OS App Days, e a gente lançou por conta desse, a gente teve em 26 países simultaneamente o evento, que era para os desenvolvedores tirarem as dúvidas com a gente de como criar uma aplicação para o nosso marketplace. E a gente lançou a versão 1.1 Preview, que ela tem algumas melhorias em questão do console e dashboard, você fazer alguns testes em tempo real. Então aqui é um screencast do simulador. This is the Firefox OS Simulator. The simulator provides developers with a way to test their apps using the same screen resolution, user interface, HTML, CSS, and JavaScript capabilities of the real phone. It comes with the Firefox Marketplace pre-installed, so developers can see the discovery, launch, and install experience just the way their customers see it.
It even provides a software simulation of the hardware home button. From this dashboard, a developer can install their packaged or hosted app directly into the simulator. The newly installed app is available for immediate use and can be updated at any time. Using the simulator during app development will dramatically improve developer productivity and yield better apps in our marketplace. All the usual Gaia user experience elements behave as they would on the real phone. We expect version 1.0 of the simulator to be ready for developer use by the end of November. Então aqui, alô? Então aqui é onde vocês vão encontrar o nosso FTP, as versões atualizadas, que ainda não subiram para a versão final do Firefox OS Simulator. Então aqui você tem a versão 1.1, já tem alguns previews alpha da versão 2.0, mas aí fica à vontade do desenvolvedor brincar com ele uma versão alpha. Onde vocês podem ver o Gaia, ver exemplos de aplicações já, ver como é que é a nossa interface, customizar ela, hackear. Está no nosso GitHub, Mozilla Butchugeko Gaia. Então, por que Butchugeko? Então, era o nome que a gente chamava internamente do Firefox OS, antes. Então, botando do Gecko, alguma coisa assim. Mas agora, toda a documentação, vocês vão encontrar já tudo como Firefox OS, da nossa plataforma, seja ela o MDN, Mozilla Developer Network, ou seja, na nossa wiki. Mas se porventura vocês encontrarem alguma coisa na web separada, ainda como B2G ou Butchugeko, trata-se da mesma plataforma. Então, como é que você vai criar seu app? De novo, é web, é HTML5, é JavaScript e CSS. Então aqui, esse é o nosso portal, Mozilla Developer Network. Aqui você encontra de tudo para desenvolvimento web. O que vocês quiserem tirar dúvida, assim, vocês podem, vai, procura na internet, mas se vocês já forem aqui, vocês vão ter a resposta mais rápida. Você vai ter tudo sobre HTML5, tudo sobre JavaScript, DOM, exemplos de aplicações no nosso Labs, coisas que a gente está criando de protótipo, de testes. Vocês já vão saber, tem uma documentação um pouco mais rica e exemplos mais robustos. Então, como você vai criar um desenvolvimento de uma aplicação? A gente tem a documentação deles. A comunidade tenta sempre caminhar, traduzindo e ficar em tempo real com o que é publicado por nós. Mas às vezes, alguma documentação, às vezes vão achar ela em inglês apenas, ou alguma outra língua, um espanhol. Mas isso varia do esforço da comunidade. Então, a aplicação que vocês vão fazer é apenas tecnologia web. Então, o que você vai precisar fazer para criar a sua aplicação? Desenvolver seu aplicativo, fazer ele em HTML5, criar um manifesto para ele e publicar ele ou instalar na nossa, publicar ele na marketplace ou instalar no seu celular. Então, às vezes vocês não vão precisar muitas vezes reescrever ela do zero, porque muitas vezes você já tem um site mobile, você já tem a sua aplicação web. Você vai precisar adaptar alguma coisa para se tornar responsiva, porque variando do tamanho da tela do dispositivo. Você vai criar um manifesto, que ela é uma extensão web app. Você tem pelo menos um pointer? Qual que é? Vermelhinho. Ah, vermelhinho. Tá. Então, o que ele é? Ele vai ter um jeitão aqui, tipo um JSON,
onde você vai colocar qual é a versão da sua aplicação, o nome do desenvolvedor, a descrição, os ícones que você quer utilizar, quem, as suas informações, então, de onde vem a sua URL, seu website, como é que vai ser, o que ele vai permitir instalar, o que ele vai pedir requisição. Então, por exemplo, ele vai usar um app cache, permissão de SMS. Então, se for utilizar um geolocation, for utilizar ligação telefônica, API de contatos, vocês vão colocar na descrição aqui. E quais são as traduções que tem na sua aplicação. Para que isso? A gente vai saber, então, depois da hora que for para Marketplace, as pessoas vão saber, ó, eu quero uma aplicação que seja 100% português, eu quero que seja 100% em espanhol. É aqui que você vai ajudar o usuário a encontrar a sua aplicação e a ter mais downloads. E aí você coloca alguma descrição, a descrição também na língua em que você está traduzindo. E aí você coloca no verificador de manifesto. Então aqui você vai colocar a URL onde está a sua aplicação. A gente vai verificar. Ela leva em torno de 1 a 2 dias no máximo para ser verificada. O que ela vai verificar? Apenas se ela roda. Ela não vai verificar o conteúdo, ela não vai verificar nada da sua aplicação. Ela só vai ver se está certa e se ela vai ser instalada nos dispositivos de forma correta. Então, publicar o seu aplicativo. Você vai colocar no Marketplace. Você pode pôr no Marketplace ou você pode colocar em qualquer outro lugar. Vocês são livres de colocar aonde vocês querem a sua aplicação. Não é obrigatório colocar no Firefox OS para ela rodar na nossa plataforma. Mesma forma que você não é obrigado a utilizar os métodos de pagamentos que a gente oferece. Você pode utilizar o método de pagamento que você quiser também. A gente tem o nosso sistema de pagamento. Funciona para o mundo inteiro. Mas você fala, ah, mas por alguma forma eu acho que a Mozilla, não confio nela. Você pode utilizar a forma de pagamento que você quiser. Então aqui é a aparência hoje do Marketplace. Então marketplace.firefox.com. A gente tem divisão por grupos, com os conteúdos de aplicação. E aí para vocês desenvolvedores, o que mais vai interessar é essa área aqui. A área do desenvolvedor. Então a gente tem um Developer Hub, que tudo que eu falei aqui, vocês têm acesso através da documentação. E eles terão todos os links, todas as documentações necessárias, desde o design. Se você é um desenvolvedor apenas back-end, não é um designer, aqui a gente tem alguns exemplos da identidade visual do Firefox OS e ajudar vocês a fazerem os botões customizados, fazerem a aplicação ter uma aparência mais robusta. Como criar sua aplicação e como você publicar. Então são 3 passos apenas a seguir para fazer sua aplicação ficar pronta. E aqui alguns parceiros que já publicaram no nosso Marketplace. E aqui uma demonstração do Marketplace. Áudio. Hey, we're gonna be Hi, I'm Stephen. I'm going to show you the Firefox Marketplace. Today we're going to be walking through the process of submitting and listing an app. Once I'm on the Developer Hub landing page, I can click Submit an App. If I am not already logged in, I will be prompted to log in using Persona. I enter my account credentials. I type very slowly. Once I am successfully signed in using Persona, I will be redirected to the Submit Manifest page. Here, I paste my manifest URL, and automatically validation checks are run on the manifest to make sure it is up to par. I can now continue to the next step. On the Edit App Details page, this is where we select our categories where the app will be listed in, and we can provide additional information such as privacy policy, homepage, extended summary, and support information. I am also going to list that my app can work on all devices, and I will also upload a screenshot of the mobile view. I click continue. And I'm done. I can also click manage my app to view all the information that I just entered,
And in the future, I can edit from this page, and it will reflect on the public details page. Now from my Firefox OS phone, I'm going to launch the marketplace. I click search. I type the first few characters of my app. And I found it. Click. This is the public details page. Here I see the reviews for my app, I see the install button, I see ratings, and I see screenshots. So you speak English? I install. I speak English. The app is now installed onto the home screen, and I can launch it from there. I'm not in Richmond. Okay. So just to show that in partnership with I'm in Mountain View. We create the Geeks Phone Firefox OS developer. So just something like and that. And it works. I mean, if you can ask him. So I'm going to return to the home screen and return to the marketplace. Not ever in my life given a speech. From here, on the top left corner, I can click the gear icon to view my settings. Here I can change my account information, or I can view the apps I previously purchased or installed. By clicking on the launch button, I can actually launch an application from within the marketplace. And it still remembers I'm in Mountain View. Returning to the marketplace, I'm going to browse some content. I'm going to click a category. Here we see the bare information for search results. On desktop, we show screenshots by default, and on mobile, I can simply click a toggle and I can view all screenshots for all the apps. And that's the marketplace. Então, como é que vocês vão fazer a instalação e a hospedagem? Hospedagem, vocês podem fazer em qualquer servidor, qualquer ambiente que vocês tenham configurado. E aí, o que o usuário vai precisar saber? Qual a instalação, de onde está vindo o teu manifesto. No seu manifesto, já vai saber qual é o index, quais são as informações para a aplicação já fazer a requisição certinha e rodar seu web app. Então aqui, quando tiver um sucesso de instalação, ou se houver alguma falha para retornar ao usuário. Bom, então chegou a hora. A gente anunciou na semana passada que a gente tem um celular finalmente pronto para mostrar aos usuários. E aqui está o celular. Essa versão desenvolvedora não é a versão oficial que vai sair ao mercado, mas essa versão que os desenvolvedores poderão utilizar e fazer o desenvolvimento das aplicações do Firefox OS. Então, a gente vai soltar mais informações começo de fevereiro, de como vocês podem adquirir esse celular. E são esses celulares que a gente vai apresentar na Mobile World Congress, oficialmente, como o celular da Mozilla, do Firefox OS. Mas, de novo, esse é o celular desenvolvedor. Tá? Configurações dele são configurações, a gente tem de um processador, a gente tem algumas com dois processadores, isso vai variar do que o usuário, o cliente quer, né, para a sua aplicação. Eu não posso passar para vocês, mas quem quiser agora, depois da palestra, ver o celular, dar uma olhada nele, fique à vontade, vou ficar aqui do lado do palco, fique à vontade de tirar qualquer dúvida. Então, muito obrigado. Sou Fábio Maione. A gente está utilizando para a Campus Party a hashtag Firefox Brasil. Então, se alguém for twittar, for postar alguma coisa no Facebook, por favor, utilize a nossa hashtag ou Instagram. A gente está tendo atividades todos os dias, das 6 às 7 da noite, na sala VIP da Vivo, que é o Team Mobilizer. Então, quem quiser virar um Team Mobilizer, apareça todos os dias das 6 às 7. Quem for mobilizer vai receber informações de primeira mão do Firefox OS, acompanhar certinho o que a gente faz no Firefox OS e ter algum privilégio de hostear algum evento, ou hospedar um evento, ou ir a eventos nossos. A gente tem o QR Code, que já vai mandar vocês para o grupo no Facebook. Então, o Team Mobilizer a gente tem com um grupo no Facebook, vocês podem
interagir com a gente, fazer perguntas. Eu estou postando coisas direto no grupo, de respostas, de perguntas que eu tenho, às vezes, pertinentes e gerais, aqui que eu escuto na Campus Party, eu estou respondendo nesse grupo. Então, fiquem atentos, acompanhem ele, se vocês têm interesse ao Firefox OS. Na sexta-feira, nosso diretor executivo da Mozilla Foundation, ele vai ser o keynote no palco principal, Mark Sherman, a 1 da tarde. É 1 da tarde? Mark. E quinta-feira, qual que é o seu palco? Levanta. Clauber, ele é da comunidade da Mozilla há 8 anos, já um dinossauro quase, já um mascote da Mozilla. Ele vai dar uma palestra aqui nesse palco, quinta-feira, às 2:30 da tarde, certo? Sobre criação de web app com o Gaia. Então, a última camada nossa, como vocês vão fazer sua aplicação, ele vai conversar com vocês. A palestra dele é muito boa, eu convenço, o cara está mais tempo que eu na Mozilla, então, esse bobeiro sabe mais que eu. Bom, é isso, esse é meu e-mail. Bombem de perguntas, pergunta quantas vezes vocês quiserem, qualquer coisa sobre Firefox OS. Então, perguntas. Tem microfone? Quem quiser distribuir a aplicação pelo Marketplace, há algum custo para você se cadastrar como desenvolvedor? Não, nenhum custo como desenvolvedor. Qual a estratégia que vocês estão utilizando para os desenvolvedores de games avançados que querem distribuir na plataforma Firefox OS? A gente tem a equipe de web dev, eles estão criando exemplos de jogos. A gente tem o Banana Bread, não sei se já chegou a... Alguém aqui conhece o Banana Bread? Foi um jogo que a gente criou como exemplo, mostrando o que o WebGL é capaz e o que a gente pode fazer com em jogos. A conexão está boa, assim, para fazer demonstrar o Banana Bread? Está meio ruim a conexão? Não, enfim. Depois eu mando e-mail para mim, quem quiser saber do Banana Bread, eu envio o link. É um FPS 3D, só utilizando HTML5, JavaScript. Tem sombra, refletores em água. Cara, jogão. Tem. A gente utiliza. Você pode usar IndexedDB, SQLite, o que você. Web Storage. Se quiser utilizar o Web Service, aí você monta qual banco de dados você quiser. Mais perguntas? Ó, camiseta. Tem algum problema em usar JQuery Mobile ou C# Touch como frameworks? Alguns têm, porque depende, alguns utilizam de APIs proprietárias do Google. Eles utilizam WebKit. E aí não é nem do nosso lado falar assim, vocês vão hackear a API deles, a gente não pode. Então, a PhoneGap vai fazer um port oficial pra gente, eu consumindo já dentro da aplicação deles, com as APIs da Mozilla. Mas vocês podem utilizar qualquer plataforma para desenvolvimento, mas cuidado para não utilizar apenas de WebKit, talvez ele não rode no Gecko. Por exemplo, porque se você for fazer uma requisição de SMS, e por exemplo, não existe na plataforma, às vezes fica um pouco chato você colocar e inserir uma outra API dentro dessas plataformas. Tá? Mas utilizando ela para fazer usando o jQuery Mobile ou essas plataformas para fazer uma interface gráfica e fazer o bruto, né, do sua aplicação, tranquilo. Depois só pega ele e utiliza, verifica as APIs se estão certas. Rodar no Firefox normal em outras aplicações, por exemplo, Android ou Windows.
é o SOS. Se você fizer uma aplicação e tiver instalado o navegador em um tablet, por exemplo, com o Google, com o Android, ele vai rodar belezas, independente do sistema operacional que ele tiver? Não, por enquanto o Marketplace só funciona no Firefox. Só no Firefox? Só no Firefox. Mesmo que ela seja totalmente web, a pessoa acessando pelo... Por conta do ponto web app que a gente tem, os outros browsers não estão reconhecendo ainda. Então, ao dia que eles fizeram o port para eles, talvez rode. Você baixe o Firefox no outro, você não vai vir com suporte para rodar. Perdão? Se eu baixar o Firefox no Android, ele não vai... As aplicações. Ah, não. Vai. Se você tiver o Firefox Android, você roda qualquer aplicação do Marketplace. Ah, entendi. Qualquer aplicação. Só a questão mesmo é de outro browser. Mas aí, depende da gente, a gente não implementa coisa pra eles. Tá? Você pode desenvolver para quem vai usar o Firefox OS e para quem vai usar só o browser do Firefox em outras aplicações. Sim, por exemplo, você não vai, tendo o seu Android, você não vai conseguir, por exemplo, fazer o Android entender o envio de SMS ou ligação telefônica ou envio de Bluetooth, né? Bom, tanto faz. Como é que vocês estão pensando nessa... A gente vai trocar o microfone. Quem era? Quem que foi que fez a pergunta agora? Acorda aí. Como é que vocês estão pensando em fazer essa parte de segurança dos apps no Marketplace? Porque você falou que não vai fazer nenhum tipo de verificação da aplicação, se ela está funcionando ou não. E os conteúdos maldosos, digamos assim, como é que vai ser feito isso? Bom, primeiro, vamos pensar como é que o Android faz. Quando o usuário vai fazer a instalação, no seu web app, no seu manifesto, você falou qual requisição você vai fazer. É um jogo. O jogo vai precisar fazer ligação telefônica, acessar sua caixa de contato, seu e-mail? Não, ele não vai precisar. Então, aí começa já essa parte. Tem as avaliações dos aplicativos. Então, se o pessoal começar a falar, está errado esse aplicativo, está malicioso, ele vai ser retirado do Marketplace. Então, a gente vai ter essa moderação, mas a gente não vai fazer uma moderação de sempre testar cada aplicação. Não, é pra ele. Vai se pega mais. Vai no Mobile e você pega mais. Ali, ó. Ah, eu não dei pra você. Ó, tem uma pergunta atrás de você. Aí. Ah, ele aqui tá esperando bastante tempo. Desculpa. Quem é? Bom dia. Bom dia. Minha dúvida é a seguinte, tem muitos entusiastas que fazem adaptações no Android de outros sistemas operacionais, ora emulados, ora não. Qual a opinião da equipe do Mozilla quanto a fazer adaptações em dispositivos Android, por exemplo, desde bootloader quanto a emulação? Como assim? De fazer... Implantar um Firefox OS, por exemplo, num aparelho que é específico para Android. Ótimo, faça. Seja feliz. Porque alguns hack days que a gente faz são para fazer ports do Firefox OS em outros aparelhos. A princípio, a gente utilizou alguns aparelhos, antes de a gente ter um hardware pronto, foram Nexus S, Galaxy Nexus e S2. Então, qualquer aparelho que ele utilize de um kernel Linux, ele roda Firefox OS. Basta você fazer o port. Então, se vocês quiserem hackear qualquer celular e fazer ele rodar o Firefox OS, ótimo. Sejam felizes. E se tiverem dúvidas, pergunta pra gente, a gente vai ser mais feliz ainda de responder. Ô Fábio. Fábio, só complementando a pergunta dele, você pode sim fazer esses ports, até porque o kernel do Firefox OS é Linux. Né? Então, e também está no GitHub. Alô? Como tudo isso está dentro do Git, então você pode dar um fork do Firefox OS. Mexer, colocar os drivers no kernel do Linux
que está dentro do Firefox OS e portar isso para qualquer celular. É até legal quem quiser também, né, já começar a brincar com isso, é bem interessante também. Então, qualquer celular que seja baseado em Linux, seja baseado em Android, ele tem todo o potencial de rodar o Firefox OS. Foi aqui. Tá. Vai aqui primeiro. Bom dia. Bom dia. Eu gostaria de saber como vai funcionar a parte de desenvolvedores OEM criar uma versão do Firefox OS e implantar nele um software malicioso. Como a Mozilla vai lidar com essa parte? Tem tela azul aí? Bom, aí não é uma coisa que vai sair da nossa política, né? É uma coisa que a gente não tem controle, na verdade. Mas claro, uma vez ou outra isso daí vai chegar aos nossos ouvidos e com certeza alguma ação vai ser feita em cima disso. Mas como é a GitHub, você pode fazer fork, a gente não sabe quantas ports tem, quantos forks tem. Bom, a gente vai saber quantos números tem de fork no nosso GitHub, mas a gente não sabe o que as pessoas estão fazendo com ele, entendeu? Mas bom, vocês sabem, comunidade, qualquer fórum, surgiu uma coisa ali, o pessoal vai bombar e falar, ó, visa aqui, esquece, não funciona, ou tá malicioso. Tem uma pergunta ali. Aqui atrás foi bem antes aqui, ó. Tá. Tá, quando você instala o WebAPP, ele vem... Oi. Alô. Alô. Oi. Quando você instala o WebAPP lá, ele vem com a versão, tipo 1.0, e daí você alterou. Como que ele vai fazer a comunicação na atualização? Tipo, na mesma hora. É como se você estivesse abrindo um novo site. Você alterou qualquer coisa, a hora que o usuário for abrir, ele vai estar atualizado. A não ser que você necessite mais uma permissão. Se na sua atualização... Você não tinha a requisição de SMS, depois você colocou o SMS, a hora que houver a atualização, ele for abrir, ele vai falar, ó, agora eu preciso de SMS, por exemplo. Existe uma comunicação então com o Marketplace? Sim, sim, sim. Porque quando você atualizou a versão, você atualizou o manifesto. Aí você atualizou o manifesto e colocou a nova permissão. E aí, no webcache dentro do Firefox OS, ele vai saber, ó, esse mesmo web app, que veio desse mesmo desenvolvedor, nessa mesma URL, anteriormente não tinha. Então... Como se tivesse um diff ali para saber o que foi. Ela está pedindo faz bastante tempo. Bom dia. Oi? Não está funcionando. Bom dia. Oi. Queria... Troca o microfone. Caramba. Não, não querem que ela faça pergunta assim. Tchau. Isso aí não vai com a minha cara. Queria saber se já tem uma ideia, se, por exemplo, já vai vir no mercado, se já vai vir com esse sistema, ou se não vai... Ah, vamos lá, baixar, vamos experimentar... Pô, me trollou, hein, cara. Valeu. O celular sai ainda esse ano no Brasil. O Brasil é o primeiro lançamento do celular confirmado. Depois a gente vai para Europa, Ásia, Estados Unidos. Oi? Estimativa de preço. Ótimo. Então, quanto você acha que ele deve custar? Sim. R$600, cara, você compra 4 dele. Então, assim, esse celular, a princípio, a gente quer que ele seja para classes mais baixas. Então, a gente quer que seja para a classe C, D e E. Então, ele vai ser um celular a um bem baixo custo. E independente do país que ele vai ser lançado, independente do lugar que ele vai ser lançado, é $100. Isso para o usuário final. Então... A gente não quer, a gente não está aqui para competir, chegar e falar assim, ó, ele é melhor que o iPhone, ele é melhor que o Android. Não é isso. A nossa ideia é levar o web e fazer que a web seja a primeira experiência do usuário no celular.
Então a gente quer que ele seja mais um, só que o diferencial dele é trazer o usuário que não tem condições financeiras ou quer experimentar um smartphone e ter essa acessibilidade e ser a sua primeira experiência em uma plataforma web. Então, independente do lugar. Lógico, a gente vai ter algumas versões diferentes, só um processador, dois processadores, quad-core, quem sabe um octa-core, mas o de base, esse daqui que eu estou mostrando, é esse que eu citei de $100. Ali. Tem outro aqui? Só tem um microfone? Ah, tem ele é isso. E aí, Fábio, tudo bom? Tudo bom. Eu vi que como a gente publica aplicativos direto de endereços web, por exemplo, eu queria saber se a Mozilla está montando uma equipe, alguma coisa desse tipo, para verificar antes de disponibilizar na Web Store, por exemplo. Feito a Apple faz com os aplicativos dela. Quando alguém publica, a gente fazer uma pré-checagem antes dele ir para o Marketplace, por exemplo. Sim, é o verificador do... Ele já tem esse verificador automático. Sim. Mas existe alguma equipe que ainda faz algum... Não. Respondi para alguém por aqui. Foi para você. Respondi para ele que a gente não vai ter esse controle. A gente não tem... O controle vai ser um crowd control, no caso. Isso. Muitas vezes a comunidade vai olhar os aplicativos... E os usuários e vão fazer a avaliação dele e falar que ele tá incorreto, ou tá malicioso, ou tem algum problema. Isso é bacana, até porque o público, a princípio, que tá focado no Firefox Web... Tanto que a única que faz isso, se eu não me engano, é a Apple, que verifica tudo e faz antes. Exato. Isso torna lento o processo, assim, porque eu já desenvolvi já... E olha o tamanho da Apple, se comparar o tamanho da Apple e o tamanho da Mozilla... Não tem comparação, mas assim, isso é uma vantagem, porque torna mais rápido. Às vezes nem tanto, por exemplo, a gente tá brigando até hoje para ter Firefox dentro da Apple. Né. Beleza, valeu, obrigado. Olha, quando eu aponto assim, não leve a mal, mas eu não sei quem perguntou primeiro, então tô vendo quem tá próximo. Bom dia. Bom dia. Como é que vocês vão fazer para ter o controle, no caso, de quem vai receber a versão para desenvolvedor do celular e tal? Como é que vocês vão fazer essa distribuição? Não, no caso, quem quiser adquirir a versão para desenvolvedor do celular? Eu. Alô. Ei. Tá. Só entrar no site da Geeksphone. Geeksphone.com. Cadê o cara da Geeksphone? Sumiu. Bom, se eu não me engano, é Geeksphone.com. Sim, fala baixo, mas... Mas a gente vai soltar nosso blog, no blog hacks, tudo, certinho. Mas a gente vai soltar começo de fevereiro melhores informações de como vocês vão comprar o celular. Tem alguns ali atrás. Ó, tem um ali no... É esse daí. Ele tava gritando há um tempo aí. Bom dia. Bom dia. Não, minha pergunta é em relação à responsividade. Se foi preciso fazer alguma otimização no Gecko em relação à responsividade do aplicativo e se vocês vão disponibilizar também algum tipo de guia de boas práticas para o desenvolvimento da interface em relação à responsividade do aplicativo. Tá, a sua aplicação ela não vai alterar o Gecko, porque imagina, sua aplicação vai alterar o Gecko e depois você tem uma outra aplicação multitarefa, ela vai alterar não, o Gecko para aquela. Não, a aplicação, se vocês precisarem fazer alguma otimização no Gecko para... Para o usuário? Não, para os aplicativos do Firefox OS ter uma melhor responsividade. Bom, a gente solta as atualizações do Firefox OS vão ser o mesmo prazo do Firefox, são 6 semanas. Então, por favor, quem fala que o Firefox atualiza todo dia, ele não atualiza todo dia. É a cada 6 semanas. Tá? Então, muita gente fala, pô, mas o Firefox atualiza todo dia, cara. Não, é 6 semanas que demora. É bastante, é muito mais até que os outros. Tá? Obrigado. Respondeu essa pergunta? A cada 6 semanas a gente vai atualizar também o Firefox OS. Porque a gente tem no repositório também a versão Nightly, que atualiza todo dia. Mas a versão Firefox final atualiza a cada 6 semanas. Então, e o patch, pensando nisso,
C, para classe C, D e E. E a gente tem uma plataforma web. Então a gente vai pensar, pô, legal, como é que a gente vai resolver esse problema de 3G? Bom, o telefone está fazendo um trabalho fantástico com a gente, de como resolver esse problema. E por conta disso, os patches, atualizando o Firefox OS inteiro, um patch inteiro dele, como se fosse uma aplicação nova, do zero, 40 megas, no máximo. Isso é alterando tudo dele, alterando o kernel dele, alterando o Gecko dele, alterando o Gaia dele. Então ele é bem leve quanto a isso. Então, e é uma atualização bem rápida e simples. Ela pode ser feita remotamente, não precisa conectar um computador, baixar uma aplicação e alterar. Você faz via conexão web normal. O de verde com coisa branca nas costas. Cadê o microfone? Ah. Bom dia. Bom dia. Só por curiosidade, até o final do ano, quanto vocês pretendem vender desse aparelho de desenvolvedor? Ah, até o final do ano, quanto a gente pretende vender? É. Vixe. Cara, ó, a expectativa do celular final é vender 1 milhão de celulares, pelo menos no Brasil, entre 6 meses a 1 ano. Pra ser sincero, expectativa de venda de celulares do developers a gente não tem uma expectativa, assim, vamos dizer, porque ele vai ser aberto pro mundo inteiro essa venda. E o preço dele é bem barato, então acho que vai vender bastante, assim. E por curiosidade não, também. Não tem. Bom, isso depende do estoque da Geekfone. Cadê o cara da Geekfone? Ele tá em reunião, eu acho, mas. Bom, se quiserem estourar o estoque deles, cara. A gente vai ficar ótimo pra gente, agora pra eles é... Ó, ele tá levantando placa, pulando, fazendo... Tem um outro ali também que tá se espreguiçando. Tem um outro com o braço já dormente. Ah. Bom dia. Bom dia. Eu vi você falando que a plataforma do Firefox OS, ela vai atingir atingir a população que não tem um suporte financeiro para poder interagir com a web. Isso quer dizer que o Firefox ele não vai ser um sistema operacional que possa competir com aparelhos de grande porte, por exemplo, um iPhone ou um Galaxy S4, um S3 no caso, ou então tipo assim, que ele não seja robusto, ou então não. Que ele não vai rodar em aparelhos de hardware forte, entendeu? Não, rodar ele roda. Já fizeram port para S3 nele, lógico. Uhum. Se for maior, roda. A questão é, a gente consegue rodar em celulares muito mais simples, que aí os outros não rodam. Ah, entendi. Então, a questão é, a gente está conseguindo atingir desde lá de baixo até a última tecnologia que sair no mercado. Foi o que eu falei, a gente já tem duas versões oficializadas, que uma é de um processador e outra com dual core. Então, em breve, a gente deve também anunciar alguma coisa de algum hardware um pouco mais robusto. O processador que a gente está utilizando é o da Qualcomm. Então, a gente tem uma parceria. Mozilla Telefônica e Qualcomm. Então, o chipset vem deles. Falando nisso, o Grilo está por aí? Grilo, Qualcomm? Não? Bom. Ah, é. O tamanho das telas também, elas são diferentes nesses dois celulares. Falei, cara, o cara tá 8 anos na comunidade, sabe mais que eu. É 3,5 menor e 4,3 a tela maior. Não que isso vai ser depois a gente chegar, tipo, 42 polegadas, não. Ó, tem um ali que já tá com o braço dormindo. Ah, não, não. Ah, não precisa. Só tem uma outra curiosidade. Isso há mais ou menos, sei lá, 6 ou 7 meses atrás, quando a gente ainda não tinha o telefone de protótipo, né, que o pessoal tinha que hackear os S3, Galaxy, qualquer coisa. Uma coisa que é interessante, eu tô ainda com... Pode mostrar o protótipo antigo? Eu tô com um protótipo antigo aqui ainda, até legal para vocês verem aqui. Esse daqui foi o primeiro protótipo, né? Aquele segundo protótipo, isso. E uma coisa que foi legal dos primeiros testes, né, que o pessoal fez no Galaxy, no Nexus, tudo, é que
a bateria durava muito. A bateria durava em torno de uma semana e meia, de uso contínuo. Sim. Tá? Isso foi uma coisa muito legal. Foi. Eu peguei o telefone ontem, então eu não sei como é que tá já o uso de bateria, mas o Fábio, que já tá há um bom tempo, ele pode até falar para vocês. Esse celular aqui, né, que foi o nosso segundo protótipo, a bateria dele chega uns 2-3 dias. De uso normal, ligação do telefone, via SMS. Mas lógico, se for pegar um jogo usando WebGL, usando GPU, lógico que aí não existe milagre, né? Mas utilização normal, no primeiro protótipo, que a gente chamava internamente de Otoro, a bateria dele chegava a uns 5 dias, 7 dias, assim, dependendo do uso. Então, até para vocês terem uma ideia de como o sistema realmente é leve e funcional, que o pessoal tava falando, ah, mas para competir com Androids parrudos aí, com iPhone, ele aguenta, né? Então, imagina se você tem um sistema operacional leve que funciona com hardware bom. Eu tava vendo a especificação do hardware do telefone de 4.3. Cara, é uma especificação legal pra caramba. Então, se eles vão lançar ainda mais telefones com capacidade maior, eu não tenho dúvida nenhuma de que vai ser muito mais legal ter um Firefox OS do que ter um Android e um iPhone, né? Então, não só por qualidade do sistema operacional, mas por quanto você vai poder usar aquele telefone sem carregar, ou a velocidade do telefone utilizando com o Firefox OS, né? E também de você, às vezes a pessoa está jogando um jogo que ela adora no celular, e ela chega no computador dela, quer jogar com o mesmo jogo, e você não tem. Isso não vai acontecer com a gente, você vai ter acesso a qualquer plataforma. Seja você utilize Mac, Linux, Windows, FreeBSD, se tiver um Firefox instalado, seja feliz, você vai utilizar qualquer aplicação. O cara tá. Sim. Ele tava se alongando lá faz um bom tempo, cara. Tá mais relaxado aí? Conseguiu? Esticou as costas? Bom dia. Bom dia. Eu queria saber, como eu ouvi que o Firefox OS vai ser baseado em kernel Linux, né? Como que seria a limitação do hardware, né? Porque vão ter atualizações frequentes, e um celular com Firefox OS, ele poderia ser atualizado, ter atualizações até mais ou menos quanto tempo? Cada 6 semanas a atualização do Firefox OS. Sim, mas no caso da limitação do hardware, no caso ele vai conseguir aguentar a atualização até a versão X, vocês ainda não sabem, mais ou menos? Ah, não tem limite. Aquele celular que você comprou, se você quiser morrer com ele... Aí vai poder ficar atualizando normalmente como se fosse qualquer tipo de distribuição Linux mesmo. Sim, sim. Ah, tá. Obrigado. Amigo, não tô querendo dizer se você vai morrer amanhã, mas... Oi? Oi? Quem que tá falando comigo? Aqui, levanta a mão. Levanta a mão. Ah! Okay. Fala de esquerda? Eu não falo muito português, só espanhol. Mas eu tinha uma dúvida acerca do telefone, do celular que vende no Japão, na Espanha e, em meu caso, no Peru. Vai ter diferença no hardware? Porque, em qualquer lugar. Para o Samsung Galaxy S3, que vende no Peru, tem diferença no tamanho do... A Mozilla é aberta para a comunidade e todos têm os mesmos direitos iguais. É o mesmo celular para qualquer lugar. E para a internet 4G? Aí depende da operadora lá. Se ela já tiver 4G, com certeza a gente vai suportar. Ah, ok. Obrigado. Tá. Cara, ficou legal essa careca assim, com coisa assim. Tá brilhando, cara. Tipo, tá. Oi. Agora foi. Foi. Então, eu queria saber se existe alguma pretensão da Mozilla em lançar também o Firefox OS para tablet. Se alguém quiser fazer um hardware pra gente de tablet, vamos para tablet. Tá certo. Ó, tem um pequenininho aqui, mas ele levantou só agora. Tinha um outro que tava se espreguiçando. E ele ali, ó. Aquele de camisa cinza ali. Ele tava se espreguiçando muito tempo, cara. Aí, ele tava com a mão levantada atrás do fotógrafo. Oi, fotógrafo. Ele, isso, ele.
Agora você pode descansar o braço e tal. Não escuto. Mudo. Oi. Oi. Como vai funcionar a parte de serviços push? No iPhone a gente tem o push, no Android tem esse 2DM. Vai ter isso também no sistema operacional do Firefox? Push notification? Yes. Você vai querer me dar um abraço. Mas não vou dar abraço pra você. É um injection JavaScript, cara, de uma linha. É uma string, você... push notification. Abriu a chave, manda o que você quer a sua string lá dentro. Acabou. É isso. Beleza. É o mais fácil dos push notifications. 5 minutos. Legal. Então, push notification é... tinha bastante gente se preguiçando aqui, ó. Ó, tem um cara... ó, o que tá com a camisa do Firefox? Firefox 3? Essa camisa? Firefox 1? Ela tá meio desbotada, assim, deve ser tipo 1, 2... Eu quase não uso ela, sabe? Ah, tá. Então, você falou que era classe C, D e E. Isso. Especificamente. Isso. Eu imagino que o motivo seja justamente para popularizar. Sim. É isso mesmo? Não, assim, se for pensar lado comercial, mas não é o nosso intuito, né? Até mesmo porque a Mozilla é sem fins lucrativos. O que a gente quer mesmo é levar para as pessoas a experiência de web em smartphones. Porque hoje, se for pensar um celular de $100, você vai pegar o quê? Mas aí que o Firefox OS vai poder pegar um celular de especificação boa. Então, por exemplo, a especificação do celular mais barato nosso é mesmo o Nexus S. 1 GB de RAM, é um pouco melhor até, porque ele é 1.4 de processador. Então, do lado dele. Quando você vai testar alguma coisa no simulador do Android, ele tem função para tu mandar SMS, ligação, geolocalização. O simulador do Firefox tem alguma coisa assim para testar, de repente, câmera? Sim, sim. Eu poder mudar o hardware para testar uma aplicação pesada, eu consigo? Sim, pode ser. O simulador, você faz a mesma coisa que você faz dentro do celular. Lógico, você não vai mandar o celular vibrar, o seu notebook vibrar, né? Mas aí, com o console, ele vai responder para você, ele recebeu, ele entendeu, ele teve o período de tempo que foi, recebeu a vibração, isso foi só estranho. Mas você pode fazer tudo, qualquer teste. Quem mais? 3 minutos. Aqui, ó. Pequena criança. Oi. Quão aberto é o Gaia? Quão aberto? É. Cara, porque, por exemplo, livre. O Android diz que é open source, mas... Cara, software livre. Você tem as três liberdades. Faça o que você entender, o que você quiser, fazendo um fork nela. A gente, nada nosso é falar assim, a gente é aberto. Aham, aberto, né? Eu quero compilar ele inteiro. Ah, não, mas você precisa de um pacote aqui, uma API que só quem é desenvolvedor, tipo, você pagou milhões assim pra mim nesse mês, aí ela é aberta. Não, tudo é aberto, tudo. É licença nossa da Mozilla, então é MGPL. A gente só tem algumas restrições, mas nada de utilização do código. Algumas coisas legais que a gente já teve problema anteriormente com o browser e questão de engine. Mas forca ele sem medo, sem piedade. Divirta-se. Consegui. Bom, minha pergunta é, já que o Firefox OS é baseado no Linux, há a possibilidade de rodar aplicações do Android nele futuramente? Não, porque o Android é Java. Mas mesmo... Porque a gente só tem 3 camadas, a máquina virtual do Java nele. A gente só tem o Gecko ali para ler web. E outra pergunta, quando a gente instala uma aplicação no Marketplace, ela é baixada para o aplicativo ou ela é linkada lá no servidor? Isso depende do que o desenvolvedor vai fazer. O desenvolvedor, ele pode falar que ela vai ser sempre remota ou que ela vai ser instalada. Isso é no manifest? Isso. No manifest. É o webcache. É. Webcache. 1 minuto ou acabou? Encerrar. Ferrou. Tá. Muito obrigado. Valeu, espero que vocês tenham gostado do Firefox OS.
Vou estar aqui do lado, estou na mesa ali, a gente está tendo um hackathon direto até o dia que vocês ficarem aqui, ou que a gente ficar domingo, sábado. Então apareçam ali, crie suas aplicações com a gente para a gente publicar no Marketplace. E podem bombar de pergunta aqui do lado.